Bom dia, dona Olinda. Bom dia. Ah, a senhora tá aí? Bom dia. Muito prazer. Estou feliz, esse dia bom. Hoje estou feliz, esse dia estou amando. Porque o Chico Abelha e sua equipe aqui está chegando. Olele, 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 olalá. É o Chico Abelha com a sua equipe que aqui está. Bom dia. Que delícia, que recepção mais bom linda. Dia. A senhora está abraçando, dona Linda? Sim. Pode ser? Pode. Então eu vou abraçar a senhora. Bom dia. Ah, oh, que abraço gostoso. Bom dia. Bom dia. Seu marido? Ah, oh, Raimundo. Bom dia, seu Raimundo. Muito prazer. Prazer. Tudo bom? Tudo bom. Que lugar lindo que vocês moram aqui, viu? É, parece, né? É, não, parece e é mesmo, né? E você, meu amor, tá bem? E a equipe? Vou mostrar a equipe. Vem cá, equipe. É. Agora eu tô chique, eu tô com a equipe. É, tá aqui. O Bambino do canal Brasil, Nossa Casa. E o Cal, que me trouxe aqui. Muito obrigado, gente. De nada. A gente que agradece. Legal. Dona Olinda, me falaram muito bem de vocês. Obrigada. Parece que a comida aqui no seu restaurante, grande parte é plantada por vocês. Isso. É verdade. Aham. Uhum. Mas quem que planta? Vocês? Vocês têm empregado? Quem que é? Não, nós mesmos. É vocês mesmo? Não existe mais mão de obra aqui. Pois é, mão de obra não tá fácil, né? Escuta, então a minha sugestão, não sei se a senhora pensou alguma coisa, a gente poderia começar mostrando a roça, a horta de vocês, o lugar que vocês plantam. Pode ser? É longe. Jura? Mas eu vim sonhando com isso, seu Raimundo. É lá longe que a gente planta. É lá longe? É, quase 2 quilômetros daqui. 2 quilômetros? Uhum. Então, será que a gente consegue você depois? Passou na Mas passamos beira, na frente? Na beira. Mas será que a gente não vai lá depois dar uma. Vai. Depois nós vamos. A hora que você saiu do asfalto, já passou na beira. Não. Tá certo. É, então, não vou descer essa subidona, não. Ô, dona Olinda, o que a senhora quer mostrar pra nós? Vocês querem falar da vida de vocês? Vocês querem mostrar o restaurante primeiro? Acho que a gente vai mostrando que ela está terminando o almoço ali, né? Tem uns marmitex para entregar. É. Vocês fazem marmita. Ah, vocês fazem marmita. Sim. Então tá bom. Então a gente vamos esperar vocês fazerem o marmitex. Uhum. E aí a senhora mostra o restaurante? Tá bom. Não, ele pode mostrar. Ah, ele vai mostrando. Tá, então tá bom. Vamos lá, seu Raimundo. Fique à vontade. Obrigado, depois viu? Depois ele mostra para cá a parte onde a gente faz as quitandas. Beleza. Tá bom? Diz que a senhora canta também e toca, é isso? Canta um pouquinho. Ei, beleza. Ô, seu Raimundo, eu vou trocar de câmera, que o senhor fala um pouquinho embaixo, aí a outra tem um microfone melhor, tá bom? Eu já vou lá. Espigão Redondo, é o nome do lugar aqui? É, não, do restaurante. Do restaurante, que... mas não é... E do meu sítio. E do sítio. É porque aqui era do meu pai, uh-huh. E aqui é um Espigão Redondo. Tá. Então o nome do sítio era Espigão Redondo. Agora hoje eu coloquei o restaurante também, Espigão Redondo. Então o senhor nasceu aqui na região? Nasci 2 quilômetros para baixo. Para baixo. Ali onde que estão as roças. É. Olha, aqui que é o restaurante. Olha que gostosinho, gente. Que restaurante mais gostoso. Você acendeu a luz? Não, tá bonito assim, com essa luz assim. Olha, tudo simples aqui, né? Vocês fizeram com bambu. Não tem forro. Negócio diferente, né? Não, é negócio que, mais o jeito de antigamente, né? É, e outro aqui também, o turista gosta disso, né? Sim. Quem que vem aqui? Aqui vem muita gente de São Paulo. São Paulo, então, mas esse só abre em fim de semana, é só isso? Só domingo. Só domingo? Uou. É que a gente tem as outras atividades aí, então não dá pra... Não dá tempo, não né? Tem como. E o senhor falou que empregado tá difícil, né? Empregado tá difícil, e outro, hoje também não compensa pagar empregado. Não compensa? Então, o que, que vocês servem aqui, seu Raimundo? Não, aqui no restaurante a gente serve o frango caipira, carne de lata, nossa. Legume, salada. Uhum. É mais ou menos, aí não tem um cardápio certo, né? Então é o que está tendo, é né? É o que está tendo. É o que está, que legal. É, porque a gente mora longe da feira, longe, então você tem que pôr o que tem aqui. Que legal. E aqui pertinho da casa vocês têm uns temperinhos, umas couve, aí tem, vocês têm, né? Tem uma horta. Lá embaixo é mais a lá é roça. Arroz e milho, né? Ah, lá é arroz e milho. Ah, mas então a gente vai na horta também, que de certo tem uns temperinhos seus, tem, né? Tem, tem. Ô, seu Raimundo, quantas pessoas que cabem nesse restaurante? A gente só atende 20 por domingo. E precisa reservar? Tem que reservar, porque só eu com a minha esposa então... e a minha neta que ajuda, então não tem como servir muita gente. Uh-huh. Então, depois você vai falar o número do telefone, é o número... Sim.
Que é o número dela? É o número que o Cal tem já, né? É no zap. Então depois a gente escreve aqui embaixo o número para as pessoas reservarem, porque senão... Tem reserva. Eu tenho um cartãozinho aqui, depois pode... Não, o cartão meu tá com o telefone, não existe mais. E escuta, seu Raimundo, e fale algum dia, por exemplo, domingo de Páscoa? É, sempre agora nesses dois domingos que é Natal e de Réveillon, não vai abrir. Vocês não vão abrir, né? Não. Quando é festa, assim, religiosa, é não. Festa de... Vocês são católicos? Somos. Ah, então vocês respeitam a data, né? É, porque a gente também, de vez em quando, tem que descansar um pouco, né? Com certeza. Porque eu trabalho, não ela, porque ela tem uns problemas de coluna, mas eu trabalho geralmente 3 dias na semana, 16 horas. Como assim, 16? Começo os... 4 da manhã, 3 da manhã e vou até as 8, 10 da noite. Quantos anos o senhor tem, seu Raimundo? 70. 70? Uhum. E como é que é a sua saúde? Graças a Deus, só tive uma trombose esse tempo, mas o resto, graças a Deus, tudo bem. O que você fez com a trombose? Foi no médico? Eu tive que fazer, ficar internado para desentupir as veias e tem que tomar um remédio o resto da vida, né? Mas o que, que é? É anticoagulante? É anticoagulante. Anticoagulante. É. É só isso que o senhor toma? Só isso. Mas não tem contraindicação, porque se o senhor está trabalhando com 16 eu tenho porque horas... É só para não repeti, né? Porque foi grave. Entendi, né? foi grave. Então. Mas mesmo assim, com essa trombose, eu ainda trabalhei 20 dias ainda. 20 dias sofrendo, não sabe? Não, mas eu não sentia nada, só inchava a perna. Ah, só inchava a perna. É. Ah, entendi. Mas não deu dor então? Deu uns 3 dias antes, pois acabou a dor. Foi por causa da dor que o senhor parou, né? Não. Não também? A dor foi no começo. A dor foi no começo. Mas eu sou meio teimoso, né? Uhum. Aí trabalhando, depois a dor sumiu. Eu levantava cedo, a perna estava desinchada. Quando chegava, andava um pouquinho, a perna inchava. Inchava. Aí um dia eu fui no médico, o médico falou, mas não tem sintoma de trombose. Aí porque já tinha passado, vamos fazer o exame, né? Foi fazer o exame, estava com 2 tromboses. Nossa. Aí eu tive que ir internado para desentupir as veias. Uhum. E hoje estou tomando um anticoagulante até. Tá certo. Mas ele não recomendou repouso não, nem não, nada? Não, nada. Vida normal. Normal. Mudou a dieta sua? Não, nada. Também não? Não, nada. O senhor come de tudo? Eu, tudo. Mas não fuma nem bebe? Não. Beber às uma vezes, pinguinha para abrir não, o apetite? Não. Também não? Não, só uma cervejinha quando tem uma carne. Ah, cervejinha com a carne. Mas é de vez em quando também. Uhum. É, o médico pediu me tomar porque como foi grave, ele falou, pode repetir. Vamos então garantir, toma, né? Médico. O senhor ia mostrar alguma coisa aqui dentro? Aqui não? Aqui dentro, hein, Calcio? Ai, se tiver um fogão de lenha. Ei, beleza! E é naquele comodinho escondido ali atrás, né? Aqui é onde a gente faz a comida. Aqui vocês. E aí vem. Que o senhor falou que vem a neta, a sobrinha, fazer? É a neta que ajuda nós, né? A neta que ajuda. É, eu com a minha esposa que cozinha, porque o tempero nosso é igual. Se eu for pro outro, já não fica a mesma coisa. Ah, é? Então se ela não puder, o senhor faz? Não, mas é eu, que ela sai pra cantar em festa aí, eu sobra pra mim. Sobra pro senhor. Que legal. E quem que faz massa ali? Tem alguém que faz? Ou é pastel? O que que é? É, eu faço, é pizza. Ah, o senhor faz pizza? É, no sábado a gente faz pizza. Não, então vocês abrem sábado pra pizza e domingo pra... Pro restaurante. Pizza dá trabalho, não dá? Não dá muito trabalho, não. Porque você já deixa a massa pronta? Não, eu faço antes, né? Porque a pizza que eu faço não é pizza redonda. É quadrada? É quadrada, é servida na tábua. Ah. Então ela é diferente, né? Uhum. A massa tem que ser abrir ela numa pá e jogar direto no forno. Tá. Ela não é pré-assada. Não é pré-assada. Não. E é levinha também, pode comer que não faz mal. Pode comer que não faz mal. É porque aquela massa que eles fazem tradicional tem muito, não sei o que eles fazem, é muito carregada, né? O senhor... Fermento, sei lá o que que põe aqui. O senhor usa o quê? Farinha? É só farinha. E fermento? Um pouquinho de fermento, só e tempero. Um pouquinho... Eu ponho um tempero nela pra ter mais sabor. O tempero mas é uma tipo... massa de pão, sem nada. É uma massa de pão com sal com alho que tem no tempero? É, sal com alho e um pouquinho de gordura animal. Ah, gordura de porco? É, tem que pôr porque senão não fica bom, né? Ela tá grudando. Entendi, é. Eu imagino mesmo, é. E aí a gente abre no cilindro. Não é no rolo. Uhum. E joga aqui, o forno tá aqui, ó. Ah, tem o... Nossa senhora! Vai dizer que o senhor assa na lenha. É na lenha. Gente, seu Raimundo, que maravilha! Mas é tudo natural. Que beleza, seu Raimundo. Eu sou um das pessoas que vem trazendo a tradição que é do meu pai e tudo, porque hoje é tudo moderno, então... Tem que fazer aquilo que é natural. Ô, seu Raimundo, então vamos contar um pouquinho da sua vida? Eu vivo assim, como meu pai vivia, né? Pouca coisa buscar no mercado. O resto a gente tem quase tudo. Mas o senhor tem essa ideia desde criança, desde não, jovem? Não, a vida inteira, né? Porque eu casei, morei na cidade 2 anos trabalhando numa fábrica.
mas não adaptei e voltei para a roça. Que cidade que o senhor trabalhou? Paraisópolis. Paraisópolis. É, na Aéreos, quando tinha ali. Aham. Uh-huh. Uma fábrica de telefone. O senhor trabalhou 2 anos para nunca mais trabalhar para os outros. Aí vim para a roça, tocar lavoura, eu era pedreiro também, uh-huh. Tocava construção. Mas construção de tijolo, convencional, de ferro, tudo concreto. Tudo, eu fiz 164 casas só. 164? Mas o senhor então já sabe fazer muita coisa. Eu tinha uma equipe, né? Ah, tinha uma equipe, o senhor era empreiteiro. Era então. Empreiteiro. Então, como que era aqui no começo, seu Raimundo? O senhor falou que nasceu 2 quilômetros para baixo, né? É, aqui era mato. Aqui era mato? Era mato. Aqui em cima era mato? É, era mato. É, acontece que eu, depois que eu voltei da cidade, eu morava na casa alugada. E aí um dia eu falei pra minha esposa, né? Tem que arrumar um lugar para nós, né? E aqui era do meu pai. Falei, vamos fazer um piquenique. Aí ela veio aqui, as crianças eram tudo pequenininhas. Chegou aqui e falou, você tem coragem de morar aqui? Ela falou que tinha. Aí eu fiz a casa. Faz 34 anos que a gente está aqui. Mas você só fez o tijolo aqui ou comprou? Não. Só trouxe? Não, eu comprei ali embaixo. Comprou lá embaixo. É, tijolo. Subiu que jeito? Caminhão. Caminhão. A prefeitura no dia que estava seco, né? A prefeitura deu uma ajeitada na estrada e daí... Deu para chegar aqui. Chegou aqui. Então, seu Ramon... Quando eu fui fazer a casa aqui, me chamaram de louco. Ah, é? Porque aqui mas tinha é bom. Vizinho, né? Hoje está cheio de casa para cima, tem até tá pousada aqui para cima. É. Então, o senhor Raimundo, o senhor falou que gosta das coisas antigas, né? Do jeito antigo, da tradição. Por que, que o senhor não fez uma casa de taipa ou de adobe, não, de palpite? Muita mão de obra. É? Mas ia ficar do jeito antigo, não, né? Mas é que a minha esposa ela gosta muito de ter as coisas bem limpinhas, maciadas, e a casa de palpite já é mais complicada. É. Porque eu não morei em casa de palpite, não mas morou. Ela morou. Ela já morou. Morou. Então tinha que rebocar o chão, rebocar a parede, dá muito trabalho. É, entendi. Então, mas quando eu perguntei como que era aqui, eu queria saber a casa dos seus pais. O seu pai tinha um pedaço de terra? Não, que tinha, mas não tinha casa, né? A gente morava lá embaixo. Então, não, é lá embaixo que eu estava imaginando a sua infância, como é que foi? Tinha tudo. Depois a gente mudou para a casa do meu tio e numa época lá compraram do meu tio e despejaram nós. Ah. Aí a gente ficou meio sem rumo, né? Uh-huh. Depois o meu pai mudou daqui, foi lá para Monsenhor Paulo, perto de Varginha, porque os meus irmãos eram tudo de menor e eu já estava noivo. A minha irmã noiva e tinha um outro que estava fazendo faculdade em São Paulo. Aí a gente foi para lá porque lá empregava criança, hoje não emprega mais, né? Inclusive, meu irmão mais novo aposentou com 38 anos. Porque começou muito começou cedo, né? Começou com 14 anos, né? Uhum. Então, depois meu pai faleceu logo. E a minha mãe é viva até hoje, tem 89 anos. Nossa, e ela é lúcida? É, lúcida. Ah, eu já quero conversar com ela, seu Raimundo. Mora em Paraíso. Ela mora em Paraíso? Mora. Ah, então... É, tem a minha irmã mais nova mora com ela. Uhum. E depois eu morei uns 10 anos na casa dos outros, depois eu construí aqui. Depois você veio pra cá. Não, mas eu tô querendo imaginar como que era o senhor criança ajudando o pai e a mãe. Como que o pai e a mãe fazia? Como... Lavoura e tirar leite. Tirava leite. Ali embaixo. É embaixo. E tinha também café. A gente tinha também muito café. Vocês vendiam então bastante coisa? Vendia boi, leite, café. Vendia arroz. Onde? Ah, naquele tempo já tinha pessoa que comprava, né? Ah, eles vinham comprar. Vinha comprar. Mexia com fumo também? Não. Não. Fumo não. Mexeu. Meu pai não gostava. Ele não gostava por causa do inclusive, que... nós somos 7 irmãos, ninguém tem esse vício de ninguém fumar. Ninguém fumou. Legal. Então, você sabe, seu pai e sua mãe, eles eram daqui de Gonçalves mesmo? Foi nascido e criado aqui. Foi nascido e criado aqui, tá certo. Inclusive, o meu bisavô veio de Portugal. Ah, você sabe isso. E tem história? Você sabe das histórias deles? É, mais ou menos, eu sei. Ele veio aqui e posseou de muita terra posseou. Aqui. Tinha escravo. Tinha escravo? Tinha. E aí o meu pai já era... tataraneto já, mas ele veio de Portugal, uhum. Meu tataravô, né? Sim, sim. E quem que contava isso? Era seu pai? Meu pai contava, né? O pai contava as histórias aqui, né? Inclusive a casa era embaixo aqui, mas desmancharam a casa. Devia que ser, tinha a senzala lá embaixo. Fundação de pedra e tudo. É, fundação de pedra e era de pau a pique. Uhum. Aí quando o meu bisavô materno morreu, desmancharam a casa. Então, o senhor não morou nessas casas não, antigas, não, então? Não. Já era mais nova. A casa que eu nasci era uma, que eu fui criado era outra, mas tá até hoje a casa. E essa que o senhor foi criado, conta um pouquinho como era. Tinha fogão de lenha, tinha piso? Tinha 11 cômodos. 11? Era, os quartos, sala, era tudo soalhado. Era tudo soalhado? E a cozinha era de tijolo. Sei. O chão.
de tijolo. A cozinha não tinha... Bom, a casa inteira não devia ter forro também, não, né? Não tinha forro, né? Telha comum. Aqueles janelão, as casas tinham janelão. Janelão grande de madeira. Você teve irmã também, não? Tenho. Então, três irmãs. É verdade que as irmãs ficavam mais perto do pai e da mãe, no cômodo mais... Conta aí como que era. Um quarto pra dentro. Um quarto pra dentro. É verdade, então. Mais protegida. É. Seu Ramon, o que vocês comiam naquele tempo? Feijão, arroz, hortaliça, legume. A gente tinha assim, uma vida razoável bem. Mas era tudo plantio de vocês? Muita fruta. Porque tinha um quintal grande, tinha todo tipo de fruta. Aqui já é mais frio, né? Tinha ameixa, pêssego. Pêssego, pera, marmelo, laranja, jabuticaba, goiaba. A mãe fazia doce? Fazia. Licor também ela fazia, não? Não, licor não, licor, mas não. Fazia doce. A gente, na casa da minha mãe, a gente tinha doce todo dia. Todo dia? Todo dia. Com queijo? Não. Não? Não fazia queijo. Ah, não fazia queijo? Entregava leite, então? Entregava. Tinha uma cooperativa. Tinha cooperativa. A cooperativa era em que cidade? São Bento. Em São Bento. É. E também a gente nunca comeu óleo. Desde criança, gordura era de porco. Era só gordura de porco. Aí na casa do meu pai, como não tinha geladeira, não tinha eletricidade, tinha uma luz de uma usina que passava um fio lá, tinha uma luz, né? Então a gente comia, era carne de frango, de porco, de pato. Era essa a carne que a gente comia. Vocês comia todo dia, praticamente, não, tinha não carne? Não, não era todo dia. Não. Mas assim, quase a metade da semana, um dia sim, um dia não. Então a gente foi criado assim. Como que era o café da manhã de vocês? Era um café com leite... Geralmente minha mãe às vezes tinha um bolo, tinha tudo, mas o mais era leite com farinha. Vocês botavam farinha? Que vocês compravam fora ou tinha um monjolo aqui? Não, a minha avó fazia farinha. Ela tinha um monjolo? É, tinha. Depois de que ela morreu, aí depois meu pai comprava farinha. Tinha ficolaria aqui perto, trocava, né? Trocava. Você levava milho e trazia farinha. O milho era branco ou era... Tinha o branco. Tinha os dois? Tinha os dois. O senhor tem preferência ou não? Não, porque eu tinha, porque o milho de hoje não é igual de antigamente, né? Tá, você tá falando mais assim da cor da farinha, não, né? Não, porque não tinha farinha de milho branco, só quando a minha avó fazia. Ah, só quando a avó fazia. Então meu pai plantava milho branco pra gente comer canjica. Ah, tá certo, comendo a canjica. Plantava pouco, né? E a canjica que vocês faziam era sempre doce? É, sempre doce. Sempre doce, né? Olha que legal. Então, o pão vocês não via a cor disso? Muito difícil. Só quando ia na cidade. Só quando ia na cidade. Aí vocês queriam comer. Aí, era bom, né? É. Minha mãe fazia manteiga. Escuta, o senhor ajudava o pai, o senhor ficou trabalhando com ele até que idade? Até na véspera do meu casamento. Olha. E o pai dava dinheiro na sua mão ou não? Dava, mas só que a gente tinha as coisinhas da gente, plantava a lavourinha da gente. Ah, o senhor já fazia o seu por fora? Também, junto, a família toda junto, né? Então tinha, plantava um pouco de arroz, um pouco de milho, criava frango. Então já tinha o dinheirinho da gente. E então, tinha aquela coisa de troca de dia? Tinha. Tinha. Mas era assim. Mas era assim. É. Porque aí pegava uma turma que tava. Ia num lugar que tava no precisando. Outro, né? Você lembra de cantar alguma coisa quando tava? Tinha um mutirão, só que eu não sei. Minha esposa sabe mais ou menos como ela que é mais da cantoria. É, e eu não sei como que é. Ela é de que cidade? Daqui também. Ela é daqui, da família daqui também. Daqui, o pai dela é irmão do meu avô. Tá, e meio parente. São então. Parente. O senhor estava falando que o senhor trabalhou com o pai até o seu casamento, né? O senhor tinha sapato? Tinha. O senhor andava calçado desde criança? Não, calçado só para sair de casa, passear. Ah, só para sair. Mas assim, em casa normal, é descalço. Era descalço. As roupas quem que fazia? Minha mãe. A mãe? Minha mãe era costureira. A mãe comprava tecido fora? Comprava tecido e fazia roupa. E fazia roupa para vocês. Fazia roupa de saco também, não? Não. Não. Na casa da minha mãe, não. Porque meu pai tinha, assim, não era rico, mas tinha condições, né? Então, eu comprava o pano e minha mãe fazia. Podia comprar um pano, né? Escuta, e assim, as camas de vocês? Quem... As camas eram cama de madeira, né? Tinha cama já comprada também. Tá. É. Mas o pai não serrava madeira, não? Não. Tinha um carpinteiro que fazia. Que fazia. Mas não era todas elas. A maioria já era comprada. Era cama mesmo, não era tarimba, não, né? Não. Era cama. No começo a gente dormia em colchão de palha, mas depois de uma altura em diante meu pai comprava colchão. Comprava colchão, né? Era um colchão de capim. Colchão de capim, isso, aquele mais duro, né? É. Já dormi em colchão assim também. Que gostoso. Na escola o senhor foi, não? Foi. Foi. É, o que da minha família quem tem menos estudo sou eu. Mas o senhor foi porque o senhor quis ou porque não, o pai obrigou? Meu pai com a mãe fez ir, né? Fez ir. É. Inclusive eu tenho irmão formado, tem vários diplomas, né? Tenho irmã. Mas o que menos estudou foi eu. Porque eu tinha dó do meu pai, porque meu pai casou velho, né? Meu pai casou com 39 anos. Então eu tinha 7 irmãos, eu tinha dó dele, então eu não saí de casa para estudar.
Ah, os entendi. Outros irmãos meus os saíram, outros foram, saíram, né? Pra estudar. O senhor, quantos irmãos e irmãs? Sete. São três, sete. Quatro homens, três mulheres. O senhor, que número que tá aí? Eu sou o primeiro. O senhor é mais velho? Eu sou mais velho. Ah, e o senhor ficou com dó do pai. Que bonito isso, nossa. Mas o senhor fala muito bem, o senhor é uma pessoa bem desembaraçada. A gente tenta enganar, né? Engana bem, então, viu? Não, mas eu já fui vereador, já fui presidente da Câmara. Ah, então, eu já vi que o senhor tem um desembaraço. Coordenador de comunidade. Ah, que dia que é o seu aniversário? 29 de maio. 29 de maio. Então o senhor é signo de gêmeos. Signo de gêmeos é bom de comunicação mesmo. Que legal. Então, o senhor Raimundo, o senhor, quando era mais jovem, né? O senhor, claro que o senhor quis ficar ajudando o pai até quando o senhor pôde, né? O senhor casou com que idade? 21 anos. 21. O senhor imaginava a sua vida? O senhor tinha algum sonho, alguma coisa? Não, não, às vezes pensava, mas nunca foi aquilo que a gente imaginou, né? Não era, né? Não. E o que, que o senhor pensava? Ah, eu queria ser igual meu pai, tinha bastante criação, para tirar leite, essas coisas, mas não consegui isso aí. Mas por que, que o senhor acha que você não conseguiu? Porque as coisas não, mudaram? Não, não é que mudaram, é que, como eu falei pra você, despejaram nós e então a família ficou sem rumo. Ah, entendi. Deu uma quebra, né? Eu tive que começar do zero. Uhum, tá. Aí fui trabalhar. Vocês ficaram sem terra, não? Não, ou sem casa? Com esse terreno aqui sem casa, né? Ah, ficou terreno sem casa, né? Tá. Então, terra ficou um pouco, mas aí meu pai vendeu uma parte pra comprar a casa onde ele foi. Entendi. Aí ficou pouco ainda. Então, quando eu casei, comecei do zero. Começou do zero. Mas você não acha que é bom às vezes isso? Não, bom, porque hoje tudo que eu tenho foi do meu suor. Então acho que a gente dá mais valor quando a gente conquista, estudei, na verdade. Estudei meus filhos. Uhum. Quer dizer, tudo que eu tenho hoje, eu ganhei. Uhum. Não tomei nada de ninguém. Muito, é bom isso, né? Que legal. E vocês têm quantos filhos? Quatro. Quatro? Quatro filhos e 11 netos. Pra onde que eles estão, os filhos? Algum um ficou na mora roça? Aqui nessa casa. Ah, é? O outro mora em cima, o outro mora aqui embaixo, o outro mora em São José dos Campos. Bom, então tem três perto e uma que foi para São José. É. É. Mas algum deles tem atividade ligada à roça? Não. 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 Ninguém. Mas foi do gosto deles? Foi, porque não é que não tinha oportunidade também. A gente, pouquinha terra, não tem como mexer. Uhum. O meu filho trabalhou 20 anos numa empresa. Tá. Hoje ele é pedreiro. E uma filha minha, ela é professora. A outra é assistente social, professora de música. E a outra, ela é formada em bombeiro, mas está trabalhando numa farmácia. Bombeiro? É. Mas ela fez... É polícia militar, não? Não, bombeiro mesmo, né? Bombeiro é o quê, então? Não é? Eu pensava que... Eu acho que tem a polícia militar, mas tem o bombeiro mesmo, né? Que já é Será bombeiro. Será que é defesa civil? É, defesa civil. Ah, né? É defesa civil, então. Inclusive, ela fez inscrição agora para ver se entra ali, Paraisópolis. Aham. Uhum. Interessante. Então, o senhor estava falando que gosta das coisas da tradição, né? Porque o senhor poderia ter trabalhado como pedreiro e ficado... Porque acho que dá até mais dinheiro, não dá? De pedreiro, do que isso aqui, não, não dá? Não, inclusive hoje, se fosse hoje dava, mas na época que eu trabalhava não dava. Ah, porque está tendo procura. Mais do que eu faço hoje. Entendi. Porque hoje a demanda é grande. É grande, é verdade. Por causa do cidade turismo. É. Então tem muita demanda. Hoje dá muito mais, mas do jeito que tá bom hoje. Já que nós estamos no assunto de pedreiro, o que, que o senhor acha, né, dessas técnicas? Porque talvez, se o senhor viu meus vídeos... O senhor deve ter se deparado que tem gente que tem poder aquisitivo e está fazendo casa de terra, né? O que, que o senhor acha disso aí? É que algumas pessoas estão querendo voltar, assim, mostrar para os netos como que era antes, né? É. O senhor acha que é por saudosismo? É, eu acho que é. É, tá porque certo. Porque não há necessidade mais hoje, né? Tá bom. Legal. Então, e como é que foi a história desse restaurante aqui? É que é o seguinte, é que quando eu... tocava a construção, tinha uns pedreiros bons que resolviam o problema. Porque eu sempre tocava três, quatro construções. E os bons vai saindo, né? Uhum. Aí foi contratando gente que não conhecia direito o serviço. E foi dando muito problema. E fui tomando uns calotes também, aí eu resolvi. Eu com a minha esposa, ela já estava aposentada, eu ia aposentar também. Qual que era a ocupação dela antes? Não, ela aposentou rural. Aposentou rural, tá. Ela é costureira também, mas aposentou rural. Então ela era mais dona de casa, é, dona de nesse casa, tempo. Minha vida inteira dona de casa. Ela costurava, mas costurava em casa. Uhum. E já cantava, não? Já. Já. É, aí depois eu resolvi, falei, ó, vou... A gente já fazia um pouco de rosca, um pouco de broa. Falei, vou parar de pedreiro e vou tocar outra atividade. Gente, o senhor parou de pedreiro para começar a fazer comida. Cozinheiro e padeiro. Mas peraí, o senhor nunca tinha botado não, a mão na massa? Já. Então o senhor sempre gostou da cozinha? Porque eu era o filho mais velho, minha mãe ensinou a cozinhar com 8 anos.
Desde 8 anos eu já sei fazer comida. Que legal, a mãe ensinou o senhor. Ela ensinou. Quis que o senhor aprendesse. É porque tinha 11 pessoas na casa. Tinha que ajudar. Só ela, os outros eram tudo pequenos, então ela me ensinou desde pequeno. E o senhor naturalmente gostou, não teve, não achou ruim nem nada? Gosto de tudo. Que legal, que coisa boa, viu? Eu escuto umas pessoas, alguns pais falam assim, ó, a minha filha vai saber fazer serviço de homem e o meu filho vai saber serviço de mulher. O dia que eles estiverem sozinhos, eles não vão passar apuro. É, porque quando a minha criança é pequena, eu à noite minha esposa nunca levantou para cuidar do filho, e eu que cuidava. Que legal. Toca a fralda, dar mamada. Preparar a mamadeira. Né? Lavei, no tempo das crianças minhas, eu usava fralda de pano. De pano, tinha que lavar e pendurar no varal. Lavei muita fralda. Então, fiz de tudo na minha vida. Você está falando de lavar fralda? No seu tempo, talvez já tinha um sabão em pedra, mas antigamente, sabão de cinza? Não, tem até hoje. Aqui nós temos até hoje. Mas quem faz? A minha esposa. Ela faz sabão de faz cinza? Sabão. Gente, mas peraí, ela faz sabão com aquele com a sola? Faz o de cinza e faz aquele batido os também. Os dois? Os dois. Mas porque vocês têm muita cinza aqui? Não, mas hoje nós não usamos muita cinza mais, usa mais soda, porque é mais rápido, né? Ah, tá, então vocês pegam a gordura do porco e coloca a soda. É mais e um pouco fazer, de cinza, né? É. Então hoje, como eu falei pra você, a gente usa quase tudo natural. Escuta, mas ela bota erva nesse sabão? Não. Nada? Não. Nenhuma? É do jeito que era antigamente. Mas e na hora de fazer adequada, não tem que botar alguma coisa? Não, quando vai fazer adequada, põe uma erva ali pra passar. Pra passar, né? Tá. Porque a gente usa muito sabão, porque todo dia que a gente faz é 300 formas pra lavar. Como assim? 300? Forma de passar rosca, sabroa. 300? Caramba! Eu faço 400 roscas por semana e 600 broas por semana. 100 pacotes de meio quilo de rosquinha por semana. Nossa, então peraí, o senhor 3 dias por semana o senhor vai trabalhar na roça? Não, eu estou trabalhando na roça agora, só em dezembro só. Ah. Porque o arroz é 4 meses, né? Então durante o ano a gente não trabalha na roça. Ah, tá. É só nesse tempo do arroz? É só nesse tempo do mas, verão, né? Do verão, mas tem um milho também, né? Pois é, mas o milho também é nesse tempo. É nesse tempo. Nesse tempo. Aqui o nosso clima não produz... Fora desse fora tempo. Do verão. Tá, porque é muito mais então, frio. Planta em setembro e corre em março. Entendi. Mas como hoje eu só planto em terra assim que está descansada, não sai muito mato, só dá uma limpada só uma vez, então é pouco serviço. Ah, dá uma limpa só? Só uma. Tanto no milho quanto no arroz? Todos os dois. Como que o senhor consegue? Hoje tem um herbicida que você passa, mata de folha, mata tudo, né? Mas você usa isso? É pouquinho só, mas é um liberado, né? Não é muito forte. E então, depois você dá só uma capina para não colher no mato, só isso. Então dá pouco serviço. Bom, agora entendi. Não é como no tempo do meu pai, que você tinha que capinar 4 vezes, né? Aí não dava. Então, deixa eu entender uma coisa. O senhor trabalha esses 4 meses e durante a semana, né? Vocês fazem a rosca, faz broa, né? Você falou? E faz o marmitex ainda. Faz. É que na lavoura é o seguinte, a gente faz a terra com o trator. E plantar é um dia só. Ah, então, tá. Então, o meu arroz está com 2 meses. Agora que estou passando enxada nele. Tá. E não vai precisar passar outro. Não, vai precisar passar. Só vai colher ele. Só vai colher ele em março. Em março. Então, em março, hoje também, a gente vai lá com as 2, 3 pessoas. Se você corta só os cachos do arroz e bate no trator. Então, é pouco serviço. Você bate no trator em cima de uma lona? Não. O trator bate já tira no saco já. Ah, tá, já tira no saco, tá, entendi. Então não dá muito serviço. Não, agora eu tô vendo. Mas o senhor falou que fica 16 horas fazendo o quê, então? Eu levanto, no dia que eu faço broa, eu levanto 2 horas da manhã pra fazer a broa, pra 6 horas tá pronto. Ah, pra entregar nas padarias? Pra entregar nas padarias. Porque eu sou aquele jogador que bate escanteio e vai cabecear na área. Pois eu tô vendo. Porque eu levanto 2 horas, pra 7 horas a broa tem que estar pronta. Depois eu vou entregar. Aí eu volto à tarde, vou fazer a outra maceira para o outro dia. Tá. Então vai ter 8, 9 horas da noite. Às vezes tem que embalar a rosca, que não deu tempo de embalar durante o dia. Então 3 dias é difícil. O senhor gosta muito de trabalhar. Não tem outro jeito, né? Ô, seu Raimundo, o que o senhor faz no tempo livre? Não tem. Então não era. Tem tempo livre. Não tem tempo livre. Mas o senhor não vai na internet? O senhor falou que viu um pedacinho do meu vídeo? Algum pedacinho, 5 minutos. Pedacinho. Só. Não dá pra ver. Inclusive, às vezes minha mulher fala assim: ó, tem gente mandando mensagem. Eu falei: então você responde, porque não dá tempo. Não dá tempo. O dia que eu vou fazer pizza aqui, eu fico irritado com o celular.
que a pessoa liga, manda uma mensagem, está fazendo pizza, depois tem que responder. Manda o cardápio, tem que responder, depois. Então eu irrito, que é muito enrolado. Se for telefone, com duas conversas, você responde, resolve, né? É. Então não sou muito de mexer, nem sei mexer muito, tá? Tava na hora de algum neto, se eu vim ajudar. Não, tem a neta que ajuda. Que mais uma só? Só um, os outros não. Os outros não quiseram. Não, tem um moleque também que ajuda um pouco. Mas é porque ela é mais velha, essa neta, ou porque ela que gosta mais? Não, é que ela é um que fica aqui, porque a outra já é professora, trabalha em São José. Uhum. O outro é motorista de um ônibus na prefeitura. Uhum. O outro que trabalha de pedreiro, mas ele não é muito assim de conversar, então só serviço em casa, né? Então os outros são de menores, então... Escuta, então, e o outro tem o outro que é soldado no exército. Uhum, então tá tudo encaminhado. É. Então, e a dona Olinda, você falou que ela toca e canta, então ela sai de vez em quando ainda para cantar? É, quando tem festa, tem missas, assim, ela sai, ela tem um coral. Daí sobra ela mais serviço. Ela com a minha filha sobra mais pra mim. Sim. Ela com a minha filha tem um coral. Uhum. Um coral de igreja. Tem um coral de igreja. É. Que legal. Ela canta aqui no restaurante, às vezes, o povo? Quando tem cavalgada, ela canta. Quando tem cavalgada? Porque aí de cavalgada é o dia inteiro, né? Ah, tá. Aí Entendi. A gente faz o almoço, depois mais tarde que a pessoa chega aqui meio dia, vai embora 10 horas, 11 horas da noite. Daí ela canta. Ela canta, ela com a irmã dela, tem duas irmãs. E se o povo pedir pra ela cantar no meio do... Capaz dela aí, não ter tem tempo, jeito, né? Não tem tempo, não né? Não tem jeito. Caramba. Eu não sei se o Cal me falou... Que talvez ela ia fazer uma rosca hoje ou não? Fiz ontem. Ah, você já fez? Já tá então feita. Nós não vamos ver fazendo. Não tem jeito de fazer. Ah, então tá bom. Não, é que eu falei pra... Eu ia conversar com você, eu não tava aquele dia. Viesse um dia que a gente vai, porque agora nós só vamos fazer a partir da segunda semana de janeiro. Ah, tá bom. Aí é o dia inteiro. Tá. Quem sabe a gente... O Globo Rural gravou tudo aí. O Globo Rural já veio aqui? Já. Ah, então vocês são importantes, hein? Procura no YouTube, no dia 17 de abril, Globo Rural. O povo vai ver aqui, então. Ah, nossa, nem sabia que o Globo Rural... A TV Aparecida já veio aqui. Ah. A Cultura já veio aqui. Que bacana, gente. A Record já veio. Agora, eu vou fazer uma pergunta para o senhor. O senhor imagina por que que eles vieram aqui? Qual foi o que atraiu eles? O atraiu eles aqui a broa. A broa? A broa de enrolar na folha de banana. O que você ia falar? O arroz e o feijão que o pessoal vem de longe. Ah, o pessoal vem comer qualidade. Arroz com feijão. Arroz e feijão, por que eles falam que... Porque é diferente, né? O sabor é diferente? É natural. Uhum. Porque hoje tudo que você compra de alimento é transgênico. Modificaram ele e o meu é natural. Então, o senhor tem semente antiga? Tem, desde o tempo do meu avô. Nossa, que legal. É diferente. Mas o senhor guardou isso de propósito? Ou... Não, acontece o seguinte, eu passei uns 3 anos sem plantar. E quando eu voltei a plantar, eu queria plantar um arroz natural. Aí tinha uma pessoa que tinha e eu arrumei com ele até hoje. Então ainda bem que você é bom agradecer essa pessoa. E o milho guardou, também, né? Eu tô quase não tendo mais porque eu não tô... Achando a semente? Não, eu não compro semente. Não compra? Não. Você... Gasta R$500 para comprar 20 quilos de semente. Você vende um saco de milho por 100. E o milho que você planta, que eu tenho a semente, produz a mesma coisa. Para que, que eu vou gastar um tanto desse? Produz a mesma coisa? A mesma coisa. Inclusive tem um cunhado meu que só planta desse milho. Escuta, como que vocês plantam milho hoje e como vocês plantavam milho antes? Assim, o preparo da terra, a mesma coisa. Adubação. Não põe adubo. Não põe adubo. Não põe adubo, não. Então a terra ainda está boa. Está boa, tem. O senhor falou que só planta em terra descansada. O senhor alterna o lugar da terra onde o senhor está plantando? Eu arrendo a terra há 2 anos. 2 anos eu mudo. Há 2 anos eu mudo. É. Aí o senhor pega uma que está. Começa a sair largada. Muito mato, né? Então é terra que está. Não é que está largada, você passa tudo, mas terra que não tomou sol. Está recuperando, né? Porque a terra, se ela tomar sol, fica ácida. Se ela não tomar sol, ela não fica ácida. Ela recupera, né? Recupera. Então só planta em terra nova. Mas por que o senhor acha que recupera? Porque não toma sol. Não toma sol. Só queima a terra. Mas o senhor não acha que também que vai caindo as folhas da... É, tem folha. Tem... E outra coisa é... A água passa ali, ela filtra, não, escorre, não lava, né? Vai ficando terra fértil. O senhor já fez análise de solo alguma vez, essas terras que o senhor planta? Não. Nunca fiz. Mas o senhor faz calagem, coloca calcário ou não? Não. Também nunca? Nada. Nem calcário, nem adubo, nem nada. Mas será que a terra de Gonçalves não é melhor... Por natureza também? Ah, é, que aqui é terra boa, apenas ser tudo muito declive, né? É. Não tem assim como você tocar uma grande lavoura com máquina, porque não tem como. Mas olha, o senhor falou uma coisa agora surpreendente pra mim, que o senhor não usa adubo. Não, o arroz que eu planto é orgânico.
Não tem. E o senhor faz sozinho o plantio, não? Faço sozinho. Com a enxadinha? Não. Ah, com a plantadeira. Plantadeira, na enxada não dá. O senhor chama plantadeira ou chama matraca aquilo? Matraca, plantadeira. Matraca, né? Ah, isso é um... Até enquanto aguentar, nós vamos plantar. Mas eu falo a mesma coisa, enquanto eu aguentar, eu estou segurando essa câmera aqui fazendo entrevista. Porque é o seguinte, é, como eu falei, naquela crise que parou os caminhoneiros, que não tinha gasolina, não tinha nada, pessoal, você não vai fazer um estoque no supermercado? Eu falei, para quê? O meu está guardado. Eu tenho arroz aqui que eu colhi o ano passado, ainda dá preço ano que vem agora. E agora eu colho outra vez. Então, porque não estraga na casca, se você não limpar ele, aguenta 10, 15 anos. Escuta. Eu também não como feijão carioca, porque o feijão carioca não tem, para mim, não tem sabor de feijão. Qual o feijão que você usa? Eu planto mora-rosa, mulatinho, esse feijão de cor. De cor? É. Dá um caldo diferente. Não, é diferente, você pode deixar o dia inteiro na panela que não desmancha. Ah. O carioquinho põe lá e vira um mingau. Uma sopa, é. Aqui, nós já estamos contando a história, vamos contar um. Opa! Há uns anos atrás, veio um casal de gente lá de Caeiras. E eles estavam almoçando, fui lá, a mulher estava chorando. Eu não quis perguntar, porque falei, não sei, depois ela falou assim, ó, não preocupa não. É que eu estou lembrando a comida da minha avó. Ela falou que era a mesma coisa a comida da avó dela. Não é só um que falou isso, não, muitas pessoas que vêm aqui. Falou assim, ó, a comida que vocês fazem é igualzinha a comida da avó. É porque você cozinha na banha, tempero com alho e o arroz comer, o feijão como ele é, o frango caipira criado solto, o porco caipira. Então é a mesma comida que comia antigamente. Meus avós. Escuta, mas e o porco e o frango? Quem que cria? O frango eu crio aqui, o porco eu criava, não crio mais, mas eu compro o leitãozinho e põe no chiqueiro para engordar. Ah, tá, então você engorda aqui. Engordo. Nossa, mas então tem bicho para mostrar aqui. Não. Matei o último essa semana, vou ter que comprar agora. Ah, porque aí vai tudo para lata. É, porque o porco de granja não dá carne de lata. É. Você pode fazer que não é igual. Não, é, eu sei como. Totalmente. E o frango de granja também não tem como você fazer ficar um frango do carudinho amarelo. Uhum. Mas você não tem que ser o caipira. Olha só. Frango tem bastante. Eu devo ter mais de 100 aí. Mais de 100. E o que, que o senhor dá para os seus? Milho. É milho. Só milho. E cria solto. Solto. E o bicho não tá pegando? É, eu tenho um sócio meu, ele tem umas onças, um gado mato. Tem, né? É quem come Gamba. Mais, sai no lucro. Quem chegar primeiro... Não tem o que fazer, né? Não tem o que fazer? Com esse negócio de você não poder matar mais bicho, fica complicado. É. Eu até, inclusive, eu falei para um cara do Ibama, que almoçou um dia. Falei assim, quem fez essa lei, se ele fosse viver na roça um ano para viver na roça, ele morrer de fome. Porque tudo que você vai fazer, você planta milho, o javali come. Você planta arroz, a capivara come. E você cria galinha, a onça. O gambá também. O gambá come ovo só. Cachorro do mato. É a onça, cachorro do mato, gato do mato. Gato. Então tudo que você faz hoje, a horta, se você não fechar com tela, o jacu come a couve tudo. Então tudo que você vai mexer na roça hoje, tem alguma coisa para estragar. Uma concorrência, né? É. E antigamente o pessoal matava. Eu matava um pouco meio. Outra coisa, é, o pessoal não... É, esse pessoal do Ibama, eles não sabem direito como que ocorre as coisas da roça. Porque hoje aqui para nós vai acabar, vai ficar em extinção. Todo passarinho que cria na ramada de árvore, porque o tucano come tucano todos os filhotes de novo. Não tinha tanto tucano, não antes. Tinha, aqui não existia tucano. Pois é, eu não lembro disso. É, a onça está comendo tudo o tatu que acha, porque o tatu é uma presa fácil. O ouriço não está tendo mais. Quer dizer, eles querem proteger, mas lá na Amazônia a onça come capivara, que cria bastante. Agora aqui não tem capivara para comer aqui no mato. Então ela está acabando. Tatu você já não, quase não acha mais aqui. Ouriço já não vê quase mais. Passarinho, esses um que cria, vem criar na beira de casa, ainda sobrevive, mas aqueles que criam em ramada, vai tucano, tudo. O tucano vai comer. Outro dia eu vi a coruja indo no ninho também, comendo os filhotes. Olha, aqui a sariema faz... que eu vejo, porque eu presto muita atenção na natureza. Faz uns 10 anos. Esse ano tem uma sariema com filhotinho. Esse ano? É, mas porque ela cria encopada de árvore, o gavião come tudo. A sariema cria encopada? É porque a gente vê ela sempre não, no é que chão. Ela cria fica uns 20 dias no ninho, depois ela pula do ninho e vai... Depois que ela vai no chão, aí não tem perigo mais o gavião pegar, mas geralmente ele pega quando está no ninho. Quando está no ninho, né? Eu já vi isso aí.
Você falou do porco do mato. Como, as suas roças são atacadas ali embaixo, o milho e... São, tem que pôr choque, se não pôr choque... Isso né? Que eu ia perguntar, o pessoal está usando choque. É, mas mesmo assim ainda entra. É, mesmo assim ainda entra. Dois anos atrás eu não colhi nenhum espigue de milho. Nossa, acabou com tudo. Comeu tudo. Escuta, o senhor bota dois fios ou três? Não, como eu ponho a cerca de arame, eu ponho um fio... Embaixo. Embaixo, é. Embaixo, e funciona. Você tem que pôr pertinho um arame do outro, senão ainda entra. Ainda. Tá. É horrível. E não tem a história de eles cavarem por baixo? Não, isso não faz. Isso nunca fizeram? Não. Tá. Ele entra no arame mesmo. Então, se você pôr o choque embaixo assim, depois pôr os outros fios perto, ele não passa. Ele não passa, é. Mas é complicado, você tem que gastar muito. Gastar muito. Então, por que que o senhor perdeu todo o milho? Porque acabou a energia? Comeu tudo o milho. Porco, mas tudo. Não tinha cerca elétrica ainda? Não tinha. Porque onde que eu plantei, não tinha como levar eletricidade lá. Aí eu, esse ano, arrumei semente com meu cunhado, porque meu cunhado tem o dele, ele planta bastante. Nossa, tem, então não tinha nem semente para plantar. Não, desse milho não. E o meu cunhado tem bastante, porque ele fechou tudo com choque, né? Uhum. Ele colhe bastante. Quando o senhor vai pegar a semente da espiga, o senhor pega só aquelas do meio? Só do meio. Tira a ponta e o pé da espiga. As outras só dá para criação com... galinha. É, para galinha. É que o milho é deformado, né? É, aí o senhor pega os melhores. É isso mesmo. O senhor lembra, não sei se o pai fazia, aqueles mastrinhos para Santo Antônio, São João e São Pedro, que pendurava as laranjas, pendurava os milho, esse ele não fazia? Fazia, sim, as rezas, mas não pendurava. Não pendurava essa coisa, não, é né? É que meu pai não tinha superstição, né? Sei. Eu fiquei muita coisa superstição. Uh-huh. Meu pai, mas ele era religioso, era, ia à missa, tudo, né? Tudo. Que festa que tinha aqui antigamente? Antigamente tinha muita festa junina. Junina. Muito doce. Santa Cruz, tinha festa Santa tinha. Cruz? Ah, antigamente tinha todos, Santa Cruz, Junino, São Pedro, Santo Antônio, São João. Fazia dança São Gonçalo, não? Tinha. Folia de Reis tinha? Não, Folia de Reis não, mas não tinha um pessoal que recomendava as almas. Ah, o senhor lembra disso? Eu lembro. Conta isso aí, porque é muito interessante. Olha, chegava na casa da pessoa e cantava na porta, né? Mas era de noite? De noite. E era com aquela matraca, né? Com aquela matraca. E algumas pessoas convidavam a tomar um café, outros não, né? Ah, mas podia abrir a porta? Podia, depois que eles cantavam. É no fim, né? O último abria a porta. Inclusive, quando eu namorava a minha mulher, um dia eles foram lá. Até tem um rapaz que cantava, até hoje eu lembro disso. É. Há 50 anos atrás. 50. E escuta, hoje não acha mais essas não coisas? Não tem mais. Não tem quem faça? Não, aqui em Gonçalves tem congada. A congada? A congada tem. Então, onde, que bairro que é essa congada? Na cidade. Na cidade. É, na cidade. Mas são pessoas daqui de Gonçalves mesmo? São as pessoas ali mesmo. Tá. Eles são brancos, são pretos? Misturado. Tá misturado. É misturado. Mas então, diz que teve uma turma daqui que foi pro bairro de São Bento que formou o Quilombo. É essa história, o senhor conhece mesmo, não? Eu já vi falar, mas não sei se... O senhor não sabe, né? Inclusive, eu tenho uma revista aqui que eu tô nela. Tem a congada ali. Mostra a congada, é. O senhor nunca quis participar? Não, eu não tenho tempo. O senhor escolheu trabalhar. Não tem outro jeito, né? Mas e o senhor não se diverte também? Ou o seu trabalho? Antes eu jogava bola, divertia, mas hoje não tem mais como. Nem televisão? Não dá tempo. Então, mas dá pro senhor... À noite tem que descansar. Eu só não dormi 8 horas, não tá bom. O senhor vai dormir 8 horas? Não, tem que dormir 8 horas dormindo. Ah, o senhor tem que dormir 8 horas, igual eu. Porque é o seguinte, eu estudo muito a natureza, porque Deus criou a natureza para o homem viver bem. Se você sair da linha, você não vive bem. Começa a adquirir uma doença, outra coisa. Porque se você não come nas horas certas, não dorme tanto que você tem de dormir, jamais você vai ter saúde. E isso eu aprendi com meu pai e com minha mãe. Eu estou com 70 anos, que eu me lembro, eu passei 3 noites na minha vida sem dormir. Só 3 noites. Quando morreu meu tio, morreu meu pai e morreu um vizinho lá que a gente teve que ficar lá. E uma vez que eu fui a pé em Aparecido, mas o resto nunca passo a noite sem dormir. Pra mim tem que dar noite pra dormir. E quando o senhor não dorme? Ah, se não dorme no outro dia... É um caco. Não posso ver nenhuma porta na frente. Isso irrita, deixa irritado. Fica irritado, né? Mas e quando o senhor tá trabalhando aqui, por exemplo? Não, aqui é até 10 horas só. Eu sei, mas assim, o senhor não bota um radinho pra escutar uma música? Não. O senhor gosta de ficar em silêncio? É, eu gosto mais do silêncio. Olha, então somos dois, sabia? Que eu também gosto de ficar em silêncio. Pra mim esse barulho do vento, dos passarinhos... É, isso aí que é normal. Olha, encontrei um igual eu, viu? Tá pronto lá?
Eu vou ter que entregar os vermitex. Vai lá, então. Nossa, seu Raimundo, nossa. Não, mas fica aí. Mas olha, não preciso dizer que eu gostei demais de conversar com o senhor. Foi muito gostoso. Eu não esperava. A gente veio entrevistar a dona Olinda. E aí o senhor me deu essa história. Por favor, vem aqui um pouquinho, se ele é congado. Ah, a foto da congada, o senhor quer mostrar? Você está falando ali, ó. Esse aqui... Ah, o senhor já separou o livro. Não, esse aqui eu ganhei esse livro, esse dia, quem escreveu. Esse aqui é uma report de Belo Horizonte que veio aqui. Que veio fez a matéria. Quireirada. Quireirada. É, eu já ouvi falar Quireira, mas Quireirada é novidade pra mim. Opa, você vai mostrar aí. Onde que tá aqui? Dona Olinda, tá muito bom conversar com seu esposo, viu? Ai, que bom. Nossa, ele fala muito bem, mas depois ele me falou que ele já foi vereador, eu falei, ah, agora eu tô entendendo. O homem sabe falar. Aí, quanta foto bonita que o senhor tá passando aí. Isso aí é só Gonçalves? É só Gonçalves. Só Gonçalves? É. Nossa, mas por isso que o povo vem aqui com essas fotos lindas. Porém, depois eu procuro a filha com gado aqui, eu vou lá pra levar as marmitex. Tá bom. Eu não sei. Mas a gente acha, eu posso achar na internet, eu coloco lá. O senhor vai entregar nas casas agora, é isso? É pouca marmitex. Quanto é? Umas 5? 7. 7. É aqui. Essa aqui. Aí, ó. Eu vou levar daqui a pouco também. É no centro da cidade? É. A cidade ali é grande, tem uma rua na cidade, mas eu sabe. Conheço. Ó, oh, você tem bom? Eu liguei pra ele. Você é uma do Alexandre? Não. Eu vou lá pra deixar. Ô, dona Olinda, mas olha, ele... Eu não sei se ele já me contou tudo, né? Mas é... A senhora tá com tempo agora? Tô. Quer sentar? Não, pode. Pode ficar de pé aí? Tranquilo. Então tá bom. Isso, fica assim que ficou bonito aí. Olha como ficou bonito, ó.